Bom dia, crianças. Ih, tá fraquinho. A gente vai falar mais forte. Bem, bom dia, igreja. Bom dia. E aí, será que vocês conseguem ganhar? Bom dia. Bom dia, crianças. Bom dia. E agora sim, tomaram café, né? Deixa eu fazer uma pergunta. Quem sabe ler aqui? Deixa eu ver a mão. Quem sabe ler? Eu gostaria de ler um texto aqui. Vem aqui, Igor. Vem. O Igor. Vai virando para ele. Olha só, você que vai contar a história hoje, mas eu vou te ajudar. Vamos lá. Você vai ler, você vai contar. O Igor, ele vai ler a parábola da ovelha perdida. Vai lá. Lucas 15, 3. Então, isso. Propôs Jesus esta parábola: qual dentre vós é o homem que, possuindo quatro ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da que se perdeu até encontrar? Achando-a, põe-na sobre os ombros, encheu de junto. E indo para casa, reúne os amigos e vizinhos, dizendo: alegre-vos comigo, porque já achei que a vida perdida. Digo-vos que a sua terá maior do céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de ar. Amém. Obrigado, meu pastor. Olha só, crianças. O Igor, ele deu uma parábola que fala a respeito de uma ovelhinha que se perdeu. Deixa eu perguntar para vocês. Quem aqui tem animalzinho em casa? Animal, cachorro, gato, passarinho. Quem tem cachorro? Levanta a mão. Quem tem gato? Quem tem passarinho? Olha só. Se o cachorrinho de vocês, ele se aparecesse, você ia atrás dele para tentar encontrar ele? Sim! Sim, né? Você já foi? Nossa, que legal! É isso que Jesus está dizendo, que uma ovelhinha se perdeu e agora ele tinha que ir atrás dessa ovelhinha para trazer ela de volta. E nós temos que fazer como Jesus. Muitas vezes os nossos amiguinhos, eles se perdem. Muitas vezes eles não conhecem a Jesus. O que nós devemos fazer? Ir atrás deles. Porque eles são nossos amigos, eles precisam conhecer a Jesus também. Então, vocês são o pastor, vocês precisam resgatar os seus amigos. Então, na escola, na família de vocês, onde quer que vocês estejam, vocês precisam falar do amor de Jesus para as pessoas, para que elas também possam conhecer o amor dele e estar aqui com vocês neste momento que vocês estão. Amém? Então, que Deus abençoe vocês, para que vocês possam ser missionários e trazer os amiguinhos de vocês para a casa de Deus. Vamos orar? Feche os olhinhos e vamos falar com Deus. Maravilhoso Deus, bondoso Pai, obrigado, Senhor, porque o Senhor nos ama essas crianças, e que elas, ó Deus, sejam missionárias. O Senhor coloca o desejo no coração delas, de a cada dia mais crescer de graça, e principalmente para os pais, para que eles possam incentivá-los e motivá-los todos os dias a ser o mensageiro da tua palavra. Essas são as bênçãos que nós pedimos e agradecemos. Em nome de Jesus. Amém.